Mas o verdadeiro entendimento para saber que Jesus é o Filho de Deus, ele não vem simplesmente do entendimento humano, mas ele vem por meio da revelação de Deus. E foi por isso que Jesus, quando ele falou isso para Pedro, e Pedro respondeu, e os discípulos responderam que ele era o Filho de Deus, Jesus falou: feliz é você, Pedro, porque isso que te mostrou que você é o filho de, que eu sou o Filho de Deus, não foi as coisas desse mundo, não foi seu próprio entendimento, mas sim o Espírito Santo. E se a gente pegar essa mesma compreensão dessa palavra, a gente vai lembrar aquilo que Jesus falou alguns versículos atrás, né? Que ele revelou o reino de Deus para aquelas pessoas pequenas, para aquelas pessoas que não teriam muito entendimento, mas os pequenos no meio da palavra de Deus, e não os grandes, né? Aquelas pessoas como os fariseus, os falsos profetas, né? A Bíblia fala que Jesus escondeu deles, né? E demonstrou quem ele era para os pequenos. E através dessas palavras a gente pode ver que nós que reconhecemos Jesus e que conhecemos ele, nós somos felizes e temos algo a mais que esse mundo tem. Glória a Deus. Que é de saber que Jesus, Jesus que é o nosso Salvador, ele realmente é o nosso Messias, e ele é aquele ser maravilhoso com o qual nós estávamos esperando, com o qual os judeus esperavam e com o qual todo o povo um dia esperaria, o Redentor que foi trazido para nós. É, então, irmãos, se hoje nós estamos aqui nessa casa de Deus para adorar Jesus e para me dizer o nome dele, nós temos que saber que isso é um privilégio. Glória através de uma revelação que o Santo Espírito Deus deu para cada um de nós. É, Pai. Amém? Então que nessa noite, cada um de nós possamos entender que o fato da gente compreender que Jesus é nosso Salvador e o fato da gente entender que ele é o Filho de Deus que foi mandado do céu para salvar nossas vidas e para nos libertar das mãos de Satanás é algo que Jesus ele mostrou para aquelas poucas pessoas, de entender verdadeiramente quem ele é, né, nessas entrelinhas, e não só simplesmente para aqueles estudiosos. Amém? Glória a Deus. Então é um privilégio de nós estarmos aqui hoje adorando esse Deus e sabendo que ele é nosso Salvador. Amém? Amém? E assim, agradeço a oportunidade que me foi dada hoje para estar a palavra de Deus, e agora estarei louvando. Glória a Deus. Amém?
Música.